estão abertas as inscrições de trabalhos para o evento de plantas bioativas e homeopatia. O período de inscrição vai até o dia 31 de julho e os eventos vão acontecer de forma online, de 22 a 24 de setembro. Mais informações disponíveis nos sites oficiais do evento. Em Morro Redondo, na Capela da Buena, um produtor se dedica ao confinamento de bovinos com cria, recria e engorda de até 200 terneiros. E a utilização de silagem de grãos úmidos na alimentação do gado de corte está trazendo bons resultados na engorda dos animais. Confira. A propriedade de Elvacir Ribeiro Brizolara, na Capela da Buena, no Morro Redondo, se dedica basicamente ao confinamento de bovinos, chegando a engordar em torno de 3 mil cabeças por ano e ainda fazendo a cria, recria e engorda de em torno de 150 a 200 terneiros. A alimentação dos animais é bastante complexa e, portanto, tem todos os controles e registros dentro de parâmetros técnicos constantemente vigiados. A gente produz a dieta do gado, né? Baseada em silagem de milho, de planta, né? Aí mais o farelo de trigo, farelo de arroz a gente também faz. Tem uma pré-mistura que a gente faz com sal, com ureia, com os concentrados, né? E o grão úmido, né? Toda feita aqui na propriedade? Toda feita na propriedade, né? A gente tem uns vagão aqui que misturam, né? Com balança, com tudo, que pesam, né? A gente faz a receita, põe ali e dali a gente vai distribuindo no coxo. Já misturado tudo, 100%. Dentre vários elementos que compõem a ração, um dos principais, ou o principal, é o milho, que é fornecido na forma de silagem de grão úmido. Esse milho, que já vem seco, entre 17 e 20% de umidade, vai ser reidratado para chegar em torno de 25 a 35% de umidade, onde então, junto com essa hidratação, é colocado o inoculante para que agilize o processo de fermentação dessa silagem. E na máquina, onde o grão é despejado, esse grão sofre uma quebragem. A própria máquina, então, vai entubando este milho, já quebrado e inoculado, fazendo assim o processo de ensilagem. Ao término, então, do tubo, que nesse caso tem capacidade de 100 toneladas, ele é fechado, hermeticamente fechado. Após 7 a 10 dias, ele poderá ser consumido conforme a formulação para cada faixa de idade ou do desenvolvimento dos animais. Segundo nos relata o próprio Alexandre, não existe alimentação melhor para que o gado ganhe peso quanto o milho. Houve anos passados assim que teve umas falhas no trato que não teve o produto, né? A gente substituiu por outras coisas, por aveia, né? Aí já cai um pouco o rendimento em gordura, né? A gente já perde uns dias ali naquela parte de boi gordo, no final perde um pouco, né? E qualidade não se mistura. O milho é incomparável, né? É a melhor coisa que tem. E tu vê a vantagem nos animais? Sim, com certeza. Tanto no paladar, né? Que eles ingerem muito bem a comida, né? Que a gente controla a quantidade de comida por cabeça, né? Vai muito bem. E no acabamento, né? Demora menos para engordar. Apesar do milho ser um produto caro hoje em dia, ele te dá lá no fim, ele te dá um resultado muito bom. Porque comendo o grão úmido, ele demora menos para engordar.
A Emater Ascar apresentou em uma mesa redonda virtual as principais mudanças no Plano Safra 2021-2022, especificamente do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, e do Programa Nacional de Apoio ao Médio Produtor Rural, PRONAMP. Na ocasião, também foi explanado sobre a importância do crédito rural como ferramenta para a extensão rural. O evento foi transmitido ao vivo de forma simultânea pelas redes sociais da Emater. O presidente da instituição, Geraldo Sandri, teve participação na abertura do evento. O crédito ele é mais uma política pública que é levada até os municípios, logicamente por vocês, pelas instituições financeiras, mas com uma facilitação muito grande através dos escritórios da Emater. E aí cumprimentar cada escritório, cada um dos colegas que fazem esse trabalho e que facilitam a vida do agricultor, disponibilizando bons projetos e, além do mais, acompanhando esses projetos para que se tenha uma boa colheita e o retorno do recurso para estas instituições financeiras. A mesa redonda contou com a mediação do extensionista Célio Colli e com a apresentação dos extensionistas Sandra Dalmina, Alano Thiago Tonin e Roblin Cristal Coelho Filho. No próximo bloco, no litoral norte gaúcho, agricultura familiar na merenda escolar. E de lá vamos aprender a fazer biscoito de banana. Até já!